O simpósio será aqui. Os melhores de Bagdá compartilhando sua sabedoria. Eu estou animado para a palestra de Bagdá. Com licença, estou procurando a palestra do grande erudito. A palestra de Fazil Fahim sobre antecedentes antediluvianos da humanidade começará em breve. Nesse meio tempo, aproveite nosso amplo estoque de iguarias e refrescos deliciosos. Onde está Arib al-Mahmunia, a poeta? Onde está Arib? Esperava sentir um pouco da sua aura magnífica. É tão raro vê-la fora da cidade redonda. Nossa querida está no jardim, ruminando a perfeição da natureza. Ah, quem me dera ser uma flor entre suas mãos astutas e inspirar versos delicados. Ela deve estar feliz de ficar longe de seus mecenas ricos por um tempo. Ah, talvez ela tenha uma vida dupla emocionante, fugindo de palácios para encontrar inspiração na vida comum. Duvido. O tradutor. O que ele ainda está fazendo aqui? Hunain, não devia ter voltado tão cedo. Eu sei. Ainda estou nervoso, mas eu não consegui ficar longe dos meus livros. Acho que sempre temos que fazer nosso trabalho. Roda! O astrônomo pode ser um deles, mas eu duvido. Said, é uma honra conhecê-lo. É bom ver mais jovens que gostam da Casa da Sabedoria. Acha que o grande erudito vai fazer uma boa palestra? Não perca tempo ouvindo besteiras dele. Já escrevi muitos livros mais edificantes e práticos. Sobre quais assuntos? Já escrevi muito sobre relógios de sol, astrolábios, estrelas, planetas e a circunferência da Terra. Fascinante, Said. Lerei mais seus trabalhos em breve. Wadahan. غير معقول
Ei, nove dedos, aqui! Eu disse que te veria. De fato. E o que te traz aqui? Eu quero mostrar uma coisa. Esses chatos da Casa da Sabedoria coletam berloques e quinquilharias malucas. Já estive aqui antes, Nihal. Esse é o escritório de arma de Ibn Musa. Você entrou escondida? Isso dá um arrepio na espinha. É como se eu estivesse perto de um segredo cósmico. Você lê demais sobre mágicos e cidades perdidas enterradas nas dunas. Você não leu bastante. Talvez existam outros mundos, outras pessoas nas estrelas. Que absurdo. Isso lembra os seus pesadelos? Não. Parece alguma coisa do Bimaristan. Ou da tabela de treinamento dos ocultos. Ah, sim. Formas rápidas de matar silenciosamente. Morte em segundos. Arnold e os irmãos conseguem construir dispositivos incríveis. Mas nem todas as ideias deles são práticas. Não seja presunçoso. O mundo é cheio de maravilhas. Isso. Eu já vi isso antes. Era isso que você queria me mostrar? Era. Me lembra de um objeto que eu vi no palácio. O que é? Um desenho de um livro antigo. Tem alguma coisa que você não me contou. Você não vai querer saber o que acontece com as portas fechadas. Por quê? Porque você também não sabe? Porque, como o Dervis disse, às vezes é melhor não saber a verdade por trás do que temos que fazer. A verdade, Bassin, é que tudo está aqui na sua frente. Mas você se recusa a ver. Isso é sobre você. Sempre foi sobre você desde aquela noite. Eu fiz um juramento, Nihal. Deixar minha antiga vida para trás e andar pelo caminho das sombras. E talvez algum dia você encontrará a luz. Mas até lá, vou andar atrás de você por todo o caminho, para te lembrar de não esquecer quem você é. Isso é uma ameaça? Eu não sei. Aquela é a poeta que Tabid ama. O trabalho dela continua aparecendo em lugares inesperados. Espírito das areias. Piloto de navios do deserto. De longínquas aldeias, traga para perto. De seus lábios tocados pelo vento. A canção da miragem. O beijo com sentimento. Sim? Simetria de céu e mar. Mas só em vossos olhos estes dois planos podem se encontrar. Você leu meu trabalho. E você quem seria? Um amante de poesia. Só isso. E de ordem. Ou devia dizer, caos. Eu só conheço um poeta que ama tanto o caos. Ali Ibn Muhammad. Você é fã do trabalho vulgar dele? A rivalidade entre vocês dois é lendária.
melhor o ofício. Não consigo escolher. Você é diplomático. Mas prefiro procurar inspiração entre aqueles lindos botões de flor. Bom dia. Parece que a palestra vai começar. É melhor voltar para o Kahneman. Com licença, a palestra de Fazil Fahim vai começar? Vai sim. Entre, por favor. Boas-vindas a todos à Casa da Sabedoria, centro de aprendizado de Bagdá, na verdade, do mundo inteiro. Eu sou o Fazil Fahim Al-Kamsa, primeiro erudito da Casa da Sabedoria, o mais sábio entre os sábios. Hoje, vou chocar vocês com o que podem parecer blasfêmias absurdas. Não temam, boa gente. Embora eu seja velho, minha mente ainda é afiada. Hoje falarei sobre mistérios, criaturas da era antediluviana. Os antigos profetas não nos falavam sobre gigantes antes da inundação que abandonaram Alá e louvaram falsos ídolos? Não é possível que esses gigantes tenham construído maravilhas, trabalhos que grande poder que se perderam. Zahra e Hassan foram mortos, ceifados pela lâmina de um assassino. Morreram? Said, imploro que se esconda até que seja seguro. Sinto muito, mas nossa palestra acabou. Por favor, fiquem à vontade para explorar as belas câmaras da Casa da Sabedoria. Você se considera o grande erudito, Fazil? Logo você que queima livros e espera que a fumaça esconda seus crimes. Quantos você sacrificou na sua busca pelo conhecimento? Quantos usou, estragou e descartou em nome de descobertas? Agora você se esconde dentro da Casa da Sabedoria, a casa que você usurpou. Mas eu vou te encontrar. E vou exigir justiça para cada alma que matou pela sua grande obra. É verdade. Fazil é líder da Ordem Abacia. Tenho que caçá-lo. Thank you.
أخرى. لا يوجد خط بعقله رغم ذلك. Vazio, a velha fraude se escondeu. Que emocionante! O que você acha que assustou o grande erudito? Aquele velho deve ter imaginado uma das criaturas antediluvianas. Ele é uma vergonha absoluta. Mas para onde ele fugiu? Há boatos sobre passagens escondidas embaixo da Casa da Sabedoria. Talvez ele tenha ido para lá. Ouvi o jardineiro do telhado falando sobre esses lugares. Que belos detalhes para incluir em meus versos. O erudito para os túneis secretos decidiu escapar, perseguido por delírios de deidades que o querem ceifar. Me mostre tudo. Com licença, eu ouvi um boato sobre um porão escondido embaixo da Casa da Sabedoria. Um porão secreto? Só pode ser brincadeira. Não, não é. Com certeza, uma construção tão grande tem porões e sótãos para guardar livros e tintas. Não tenho conhecimento de tais lugares nestas instalações. Tudo bem. Vou investigar sozinho. Como quiser. Porteiro, deixe-me passar. Aqueles que vieram antes são... Do que você está falando? Aqueles que vieram antes são... Volto em breve. Perdi o melhor trabalho de fazil. Parece tranquilo. Perdi. Posso usar minhas armas de novo se precisar. O que você quer dizer com perdeu o melhor trabalho do grande erudito? Sinto muito. Fiquei distraído pela presença da famosa poeta Aribe. Esqueça a poeta. É melhor encontrarmos o livro de Fazil ou nós dois estamos mortos. Parece parte de uma senha.
Ei, o que aconteceu? O quê? Aquele livro parece deslocado, enfiado assim atrás de uma mesa. A história do grande erudito e suas magníficas reformas na Casa da Sabedoria, por Fazil Fahim. Acho que esse não é o volume certo. Parece que alguém deixou um livro na escadaria. Que foi isso? É melhor não usar minhas armas aqui. A loucura da poesia, por Fazil Fahim. Sinceramente, não parece muito romântico.
Essa carta menciona uma varanda particular de leitura. Pode ser que o leitor tenha pegado o livro lá. Um volume impressionante, escrito por Fazil Fahim. Pode ser o melhor trabalho dele. O título é... Aqueles que vieram antes são os que retornarão. Com certeza é isso. Agora descanse. Você quer chamar reforço? Pode não ter sido nada. Quem sabe? Espera aí! Que estranho. O quê? Ei! Olhos abertos. Temos uma visita indesejada. A cidade é nossa. Quem quiser arriscar, que vem.
Ei! Melhor eu... Não, fica no telhado. Eu sempre digo isso. O que aconteceu? Tem muito trabalho por aqui e é mais seguro. Evite corredores escuros. Principalmente depois do assassinato na biblioteca. Nada que esse lugar virou. O seu filho é feliz. Do porão. Meu estômago revira do escuro. Alguém invadiu! Preparem as armas! Fica no telhado. Eu sempre digo isso. Tem muito trabalho por aqui e é mais seguro. Evite corredores escuros. Principalmente depois do assassinato na biblioteca. O que que esse lugar virou? E aqueles gritos do porão? Meu estômago revira ao escutar tanta agonia. Essa chave pode ser útil. Sua hora chegou.
Me mostre o caminho adiante. Ei, é o seu fim. É melhor não usar minhas armas aqui. Oh. Porteiro! Aqueles que vieram antes são... Os que retornarão. Correto. Pode prosseguir.
parece tranquilo. Posso usar minhas armas de novo se precisar. Ninguém vai me fazer isso. Ei! Mas o quê? Ninguém passa por mim. Alguém viu o que está acontecendo? Tem algo muito ruim aqui. Um fedor de podridão e ferro. Essa túnica pode me ajudar a me aproximar de Fazil. O que fizeram com essas pessoas? Esse pobre homem não vai mais precisar disso. Isso deve me ajudar a me misturar. Próximo! Aqui! Tem coisas horríveis aqui. Mas o pior é que já vi tudo isso antes. De alguma forma. Quem ousa interferir no meu grande trabalho? Matar meus aliados e interromper minha palestra? Isso é um absurdo. Parece o trabalho de um assassino treinado.
Deve ser alguma facção da cidade redonda. Ou um daqueles invejosos de Charquia. Esses assassinatos são muito sutis para serem obra de mercenários. Não importa. Quando eu entender o funcionamento do mecanismo, vou me provar para Al-Bahamut. Aqui, miolo mole. Você é novo, não é? Não o reconheci. Prometeram ouro quando você se ofereceu como voluntário, não foi? Não importa, o que você testemunhará irá superar todas as riquezas mundanas. Não tenha medo. Está com medo? Este é o meu grande trabalho. Eu o chamo de Alurua. Ele levará você para uma jornada em outro reino. Por que será que os primeiros deixaram esse mundo cheio de tolos para trás? E por que fizeram tão poucas pessoas como eu? Chamamos isso aqui de Casa da Sabedoria, mas as bases são frágeis. Pois embaixo da Casa da Sabedoria há a masmorra da ignorância. Constituímos nossas filosofias nesses segredos obscuros. A ciência é o propósito mais nobre. O conhecimento é o maior poder. Não! Não? Então o que é? Justiça. Pode ser aqui. Pode ser aqui onde o conhecimento absoluto está. Não, não é assim que eu lembro. Atrás das portas, parecia mais brilhante. Mas no fim, tudo que vemos é a escuridão. Preciso sair daqui. Encontrar David. Não há
dúvidas. Fazio estava dentro da ordem. As anotações do erudito. Ele acredita nesses seres ancestrais, os mestres da memória. Basem Ibn Ishaq. Como encontrou esse lugar? Fácil. Segui o rastro de sangue. Não devia estar aqui. Você fala com ele? Falo. Às vezes. Mas ele não responde. Eu respondo. Nós nos afastamos desde aquele dia. Mas o que nós vimos lá no palácio, a luz, os sons, você não pode ter esquecido. Diferente de você, Nihal, eu deixo o passado no passado. Você chama ontem de passado? E o seu Jin? Aquela sombra repulsiva que esmaga o seu peito, ele também ficou no passado? Não. Ele ainda está aqui. Às vezes, mesmo de dia, eu sinto a respiração dele no meu pescoço. O pesadelo invade o mundo real. Ou sempre fez parte dele. Isso faz parte da sua realidade, Basim. Eu também sou parte da sua realidade. Do seu passado. Me diga, você vai me deixar lá? Nos cantos escuros da sua memória? Não vou. Se você pudesse inventar um rodo mecânico... Basim. Está feito. E como foram as coisas? Melhor deixar essa história para outro dia. Eu posso contá-la em torno da nossa fogueira. Você se saiu bem, meu amigo. É melhor voltar ao trabalho. Você sabe que eu fico entediado bem rápido. Obrigado pelo que fez, Basim. É verdade. Você se saiu muito bem. Uma última coisa. Arib. Ela estava... envolvida? Não que eu saiba. Mas precisamos tomar cuidado.